Quando não existe um lançamento de Raulzito. Raulzito é um apelido de família, bicho. Raul, minha mãe, porque sabe o que é meu pai? Meu avô chama-se Raul, é o Raulzão. Meu pai é Raulzinho. Eu tinha que ser Raulzito, que era menor ainda. Meu filho vai ser Raulzitinho, no mínimo. Meu, e Raulzito e Seis Panteras era o conjunto da época, bicho. Era o conjunto da época, era o conjunto mais quente da Bahia. Era o conjunto mais quente que na Bahia. Era assim, o mais caro, o conjunto mais caro. Conjunto que dava bailes por não sei quantos, 50 cruzeiros na época, você está entendendo? Então, esse conjunto era o conjunto da classe A da Bahia, que tocava no iate. Então, Raulzito veio para cá para o Rio com o Jair Adriano. Jair Adriano chegou lá, os cantores só queriam ser acompanhados, porque na época da Jovem Guarda, né? Os cantores só queriam ser acompanhados por Raulzito e Seis Panteras. Aí, rapaz, era. Aí eu cheguei e fiz pra Jair Adriano, ainda me lembro assim, o Jair cantando. Doce, doce amor, onde tens andado, digas por favor. Doce, doce amor, doce, doce amor, onde tens andado, digas. Raulzito, meu filho, como é que vai você, meu companheiro? Aquela coisa do Jair, né? Meu compadre, beleza, adoro ele.